Boa noite, meu povo. Olha aí, ó. Ó o que dá. Os caras que querem ser engenheiro aí, ó. Tentando consertar os... Agora ela vai dar certo. Agora vai dar certo, ó? Sim, sim. Agora eu domei ela. E se ela não der certo agora, o rompedor vai pegar. Eu vi que uns botaram nos comentários que botar um exaustor, se ela não der certo, eu vou comprar uma turbina de avião lá em cima. Aí... Vou amarrar, vou fazer uns ganchos ali, vou amarrar a lenha e ó. Diz que tem moço tem que sofrer, né? Agora ele mesmo moleca tudo que deu, ó. Estão testando, meu povo. Estão testando. Vamos ver se dessa vez vai. Né? O bicho velho no frio, ó. A Marta tinha projetado uma lareira lá. Eu disse, isso nunca vai funcionar. Fez lá nos projetos dela, eu disse, ali no canto vai ficar maravilhoso. Eu vou poder botar o cepão de lenha, de angico. Só vai ter fumaça que... Agora lembrando que a churrasqueira que eu projetei, que tu fez conforme era pra ser, essa funciona, né? Só um detalhe. A minha, Só um a minha detalhe. só faltava esse carinho. A minha só faltava estirar pra cima. Olha aí, ó, gente. E tá frio aqui. Eu, pelo menos, tô encasacada. Ó, eu tô encasacadíssima. E o bicho velho, ele, ó, tá de manga curta. Não, daí tu tá arrumando isso, daí tu tem que mijar. Daí a mulher liga que tem que ir buscar. Daí vem um fulano. Olha, se dá vontade, gente. Eu queria ser um contorcionista daqueles, aí eu ia me abaixar assim e morder bem num ovo fora. Porque Deus o livre. Daí tu faz sujeira pra arrumar, daí tem que limpar porque a mulher fica só brava. começar a fazer um serviço que daí, Deus, e toca o telefone, e não sei o que. E aí tu tá ali dentro, tu acha que é o cara te avisando que tu ganhou na Mega Sena. Ô, Nenê Diogo, me faz um favor. Deu um chás aí. É. Ai, meu Deus do céu. Assim tá bonita, agora tá chique. É, mas ela com fogo, ela funciona perfeitamente. O problema é quando diminui o fogo. Que começa a vir só umas brasas, se rolar um pauzinho, daí ela começa. Mas pelo jeito agora não. Porque ela com fogo, ela... Só que quando fica só mais brasa, que o fogo fica um pouco mais fraco, aí ela começa a ser... Olha aí, ó. Não, acho que agora ela vai, Marta. Mas arrebentei tudo lá pra cima, enfiei essas latas. Daí agora, se ficar bom com isso, daí agora eu vou botar um negocinho aqui. Olha lá, ó. E Nem dá pra ver. E depois vamos revestir. Tá muito escuro. Né, depois revestir, mas... Não. Se ela puxar, é outros 500, aí dá pra terminar ela. Olha, eu acho que se ela não puxar agora, é o último fogo dela. Aí Jesus vai chamar ela. Pega a mareta. Não, eu vou meter o rompedor, vou arrancar tudo. Não, eu sou um homem decidido. E isso é o resultado só de uma teimosia do eu sei fazer. Mas eu sabia. Não, mas eu sabia, não sabia que eu não ia fazer. Ninguém falou lá que tinha que puxar fumaça. Não, eu vi os caras no comentário, bota um exaustor. Não, eu vou comprar uma turbininha daquelas de aviãozinho. E eu vou botar lá quando o trem enfiar o... Não, falando a verdade, uns falam ser de exaustor, mas se eu botar o exaustor lá em cima, não vai puxar tudo o calor, não vai puxar tudo? Aí o que adianta? Não sei E como é que eu vou ligar? Toda vez que eu ligar, o fogo tem que plique. Mais luz, Mais luz. mais placa. Marcelo, traz mais placa, Marcelo. Agora traz uma placa para lareira. No verão a gente gasta com ar-condicionado. Aí no inverno que tem lenha à vontade, vai ter que gastar luz para puxar a fumaça. Matou legal aí. Ou isso eu gasto um colírio. Ó. Vamos ver. Tá indo bem, tá chique o negócio. Puxa um sangue pra fora. Aqui, ó. Não tá aí. Deixa ela pegar o fogo, mas eu quero meter fogo com... Um cara, eu não sei se eu não tenho que encher aqui. Um cara disse que tem que deixar assim, ó. Nada a ver, porque as de ferro tem esse buraco também. Não tem não. Não, Tem olha sim. como ela reboja aqui, ó. Porque o cara disse que é fumaça que nem água. A fumaça que nem água. Se tem uma coisa, eu acho que nós vamos ter que fazer esse piso aqui, ó, né? Aham. Reto.
Só que daí nós temos diminuído, daqui a pouco nós vamos botar só graveta, eu crio um lareirão, vou botar uns tição. Viu, mas as de ferro também tem esse declivezinho. A nossa outra de ferro também tinha. Não, não, ela só tem uma varinha lá. Ela É, mas tinha igual, era uma barrinha. Quebra esse pedaço de baixo. Mas Não, daí ela fica vamos colocar uma oca pra dentro da terra. Vamos botar. Ou vamos botar vidro aqui, tranquemos com uma portinha. Então tá, vamos lá pra próxima. Resolver os problemas de vocês. Olha! O nosso aniversariante vai ajeitar então. Tá bueno, meu povo. Lareira incômodo, parte 36. Mas opa. É que no começo ela é bonitinha assim, depois que ela começa. Daí quando tá quentinha a casa tem que abrir que tu não aguenta, mano. E quem chegou? O que? Ah, o tanque tu deixou. Tá, vamos tomar banho, entra pra dentro, está muito frio. Olha aí, tá se entregando o Rio Grande, velho. Boa tarde, dona moça. Vamos recolher esse coelho também. É. Pega ele e bota ali no meio da área. E tem que tirar esse mondeu daí, filho. Isso aí é a garagem pro caminhonete. Pega esse mondeu e bota lá no galpão. Pelo amor de Deus. Tem que sentir aqui, Marta. Se a fumaça vem, ela vem. Não, então, vamos ver. Tá bom, meu povo? Vamos fazer uma oração. Com fé, que a fé não costuma falhar.